Fala, turma, beleza? E aí, galera? Então, vou estar limpando aqui a gaiola da Lili, né? Da nossa curiosinha que tá botando ovo. No vídeo passado, vocês viram que ela colocou o primeiro ovinho, né? Então, hoje ela colocou o segundo ovo. E aí, será que a Lili vai colocar o terceiro ovinho? Comenta aí. Eu acho que ela vai colocar só os dois ovos, né? Eu já conheço a Lili. Só teve uma vez que ela colocou três ovinhos. As outras só foram dois ovos. Mas aí, o que que vocês acham? Acha que ela vai surpreender? Vai colocar mais um ovinho? Aí eu vou estar limpando a gaiola dela, né? Dando aquela geral, colocando a comidinha nova. O que que acontece, galera? Eu fico observando, né? Ela tá sempre deitada no ninho, deitada. Quando ela sai do ninho para poder se alimentar, aí é o momento que eu chego, tiro a gaiola e faço a limpeza. Entendeu? Eu não gosto de ver, né? Tô vendo ela lá dentro do ninho, lá deitadinha, e tirar a gaiola para limpar. Não, eu espero ela sair do ninho para se alimentar, aí eu vou tirar a gaiola rapidamente, sem fazer, né, muito barulho, sem assustar ela, e limpo, né, de forma bem rápida. E sem perturbar ela, limpo rapidinho, boto a comida e devolvo pro lugar dela. Entendeu? Porque se ela tá deitada no ninho, eu chegar e assustar ela do ninho, fica ruim, né? Aí eu vou lavar a gaiola e ficar assustando ela, não é legal. Então é rapidinho. Ó, o Curió chamando ela. Esse major. Entendeu, galera? Então eu vou dar essa limpada rapidinho aí nela, né? E colocar ela de volta no lugar dela. Essa é uma dica boa, viu? Seu passarinho tá chocando lá, espera ele sair do ninho para se alimentar. No momento que você chega, tira e limpa a gaiola. Pega o bizu aí, viu? É nóis, galera. Se inscreve aí, tá? Ó, tô vendo aí que tem muita gente assistindo e não tá inscrito no canal. Se inscreve aí, é de graça, pô. Não custa nada. É nós, tamo junto. Para de brabeza, rapaz. Pá, tamo junto. É nós. Fui. Que brabeza é essa daí, hein? Que brabeza é essa, negão? Que brabeza é essa? E aí, papai? Tá tirando essa soneca aí, é? Então, galera, vamos aqui, ó. Nossa, Curió Lili. Olha aí como é que ela tá se alimentando, ó. Acabei de colocar a comida nova, um arrozinho pra ela com casca, tá vendo? Comendo um arrozinho com casca, né, Lili? Galera, se ela colocar outro ovo, eu vou fazer o vídeo, né, falando pra vocês. Entendeu? Mas se ela não colocar, eu vou deixar ela quietinha, não vou estar filmando ela mais não, né? Pra não estar tirando o sossego dela. Ela tá aí comendo um arrozinho com casca, tá vendo? Agora tá comendo ali a. Ali a perila, não, omeleto. Mas é isso aí, ó. Vocês estão vendo que eu tô aqui calmo. Limpei a gaiola, tá vendo? Limpinho, ó. Não tô, né, agitando muito aí para ela não se perturbar, para não perturbar ela. Ela tá aí se alimentando, ó. Então, o momento parou. O momento que ela sai do ninho para se alimentar, eu aproveito, né, para fazer a higiênica da gaiola dela. Tá vendo? Ela quer descer, ó. Limpinho, tá vendo, galera? Ali é porque caiu uma sementezinha e ela vai atrás. Mas tá aí, ó, deixa eu mostrar aqui, ó. Ela ainda dá essa refrescada. Olha aqui, ó. Sem assustar muito ela, ó. Tá vendo aí, galera? Os dois ovinhos, ó. Né, Lili? Tá aí, ó. Os dois ovinhos, né? No vídeo passado ela tava só com ovo.
Aí hoje, né, colocou mais um ovo, então são dois. Eu acredito muito, né? Não é nem questão de acreditar, é porque eu já conheço ela, né? Mas pode nos surpreender. Acredito muito que ela não vai colocar mais ovo, né? A partir de hoje ela vai começar a chocar. Mas pode nos surpreender, né? E aí, comenta aí, vocês já acham que ela vai colocar mais um ovo? Né, Lili? Aí, ó, tá aí. Esse vídeo, galera, é só para atualizar vocês, né? Que a gente tem que estar deixando vocês aí, né, a parte do que está acontecendo com ela também. Porque se a gente começa uma história, né, tem que ir até o fim. Então a gente começou, né? Ela cruzou o primeiro ovo, agora o segundo. E ela tá aí, ó, se refrescando, ó. E foi um bizu bem legal, né, galera? Só sou curiosinha, qualquer pássaro, né? Não é só o curió. É porque a gente tá aqui falando do curió, mas qualquer pássaro, né? Seu que tá em choca, tá chocando, né? Para fazer a limpeza da gaiola, espera ela sair do ninho para se alimentar. Aí é o momento que você pega rapidamente a gaiola, dá aquela limpeza, põe a comida nova e retorna ela para o lugar dela. Porque eu tô falando eu não acho muito legal, né? Ela tá lá dentro do ninho quentinho, aí você pega logo a gaiola e traz para limpar. É como se tivesse, né, espantando ela do ninho. Espera ela sair para se alimentar e dá essa geral. Bizu aí, ó, um bizu bom. Aí, ó, como é que ela tá? Ela já tá querendo ir pro ninho dela, entendeu? Aí, ó, tá querendo ir pro ninho. Então, acho que já tá na hora de pôr ela no lugarzinho dela. Beleza? Ela tá se refrescando aí, ó. Então, deixa eu pegar aqui o curió major pra dar uma limpada aqui, pra vocês darem uma olhada, ó. Tá vendo que ela tá querendo ir pro ninho dela, ó? Então, tá na hora de guardar. Beleza? Deixa eu pegar o curió major aqui, galera. Enquanto isso, vai se inscrevendo aí. Se inscreve aí, comenta aí. Estão observando, ó, se alimentando ali, mas ela quer ir pro ninho. Beleza, galera? Vou buscar o curió major para dar aquela limpada. Enquanto isso, vai se inscreve aí. É nóis, deixa eu ir buscar. Aí, galera, ó. Curiosinho major, né? Vamos dar aquela limpada ali também. E é, rapaz. Aí, ó. Aí, fiquei, ó. É major. Dá aquela geralzinha. Vai ser papai, vai, negão. Vai ser papai, vai. Fala aí. Aquela geral. Cara, não vai dar nenhum canto aí pra galera, não. Dá uma olhadinha na comida aqui. Pois é, galera, aí. Isso aí é o Major, né? Acho que vocês já conhecem aí o Major. O Major que galou, né? Que cruzou com a curiosinha Lili. Ele aí tá com uns dois ovinhos, né? E vamos aguardar pra ver o que dá. Beleza? É, Major, você não quer nem cantar, cara? O que foi que aconteceu? Aí, ó. Vou mostrar aqui o Major pra vocês.
Então tá aí, galera, ó, ó o nosso curió major aí, ó. Curió muito lindo, muito top, né, major? Aí, ó. Curiosinho muito top. Então é isso aí, galera. Só atualizando vocês aí sobre a nossa curió Lili, né? E o nosso curió major aí. Galera, se inscreve aí. Dá essa moralzinha pra nós. O Curió Major não quer nem cantar aí pra vocês, ó. Se inscreve aí pra ver se dá essa moral pro Major começar a cantar de novo. Né, Major? Galera, tem muita gente aí que tá assistindo os vídeos aí, ó. E esqueceu de se inscrever. Se inscreve aí, não custa nada. É de graça. É só apertar. Inscreva-se. E tamo junto. É nóis. Fui.